Saudações deles, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu, eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios do Marketing, que marca toca. Exatamente, rapaz, estou aqui com meu querido Alanios para poder conversar sobre o marketing que comeu mosca da Warner aí, com a DC e tudo mais, que acidentalmente anunciou a chegada de uma animação de Injustice Gods Among Us, que todo mundo sabe que é o primeiro jogo de luta da DC, feito pela NetherRealm, que foi um sucesso estrondoso, cara, que trouxe um modo campanha muito foda pra gente também. Então a gente vai explicar pra vocês o que aconteceu e falar um pouquinho sobre esse projeto aqui também. Então se você tá curioso poder saber sobre tudo isso daí, cara, deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E não se esqueçam do nosso sorteio da máscara do Sub-Zero, mais um gift card de 100 reais que tá acontecendo lá na nossa Twitch. Link aqui embaixo no comentário fixado. Acessa lá e se torna sub de graça com o Prime Video vinculado à sua conta da Twitch. E tenha também acesso exclusivo ao nosso grupo de subs lá no WhatsApp. Tá aqui embaixo. Acessa lá e não perca as nossas lives que acontecem praticamente todos os dias. Então vamos lá, meu querido Alanios. Antes da gente começar a debater sobre isso aqui, as nossas expectativas com relação a esse filme animado do Injustice Gods Among Us, vamos só explicar pra galera o que aconteceu. Eu separei um trechozinho de uma matéria aqui que saiu inclusive na Higiene Americana. A gente vai ler pra vocês aqui agora, ó, saquem só, é bem pequenininho. Estranhamente, nem a DC nem a Warner Bros. Animation anunciaram formalmente um novo projeto. Em vez disso, sua existência foi revelada por meio de um comunicado de imprensa de Batman The Long Halloween Part 2. Entre os bônus incluídos nesse conjunto de Blu-ray, estará um trailer do filme do Injustice. Ou seja, agora vocês entenderam a referência nossa lá do início de Comeu Mosca, né, Alanios? A galera marcou muito, manjo. Não teve nenhum anúncio oficial e aí, de repente os caras vão lá e me lançam o DVD dele. Ah, aí, ó, o bônus vai ser de um filme que a gente não falou que isso vai sair. Pois é, eles anunciam esse filme novo do Batman aqui, esse filme animado, e lá no bônusinho do Blu-ray, a galera foi dar uma olhadinha, então eles foram divulgar essa informação, na verdade. Não devem ter reparado e tá lá, tipo, animação de Injustice Gods Among Us aí acontecendo. E eu acho que todo mundo aqui se lembra, pelo menos os fãs mais ávidos da DC, do que se trata essa história, né? O Superman nos jogos ali, né? Ele fica maluco no primeiro jogo, ele acaba matando o Coringa, que o enganou ali com um gás que deixa ele alucinando, e ele acaba acidentalmente matando a Lois, que está grávida de um filho dele. Aí o cara pira, enfia a mão delicadamente no peito do Coringa, e ele governa o mundo ali de uma forma que nós sabemos, né? O bicho vira um tirano. E aí envolve uma outra dimensão de heróis e tudo mais, onde eles trazem um outro Homem de Aço pra poder fazer frente a esse que é tirano, entendeu? Desse mundo. E a gente tem perspectivas diferentes de cada um dos heróis ali. Então é uma história muito, muito da hora, cara, contada ali nos jogos. Imagina só na animação, hein, Alanios? Eu tô bem curioso pra ver como é que eles vão trabalhar, porque Injustice é uma história que é bem pesada, né, do universo DC ali. A gente tem, pelo menos nos quadrinhos, né, algumas cenas com sangue, algumas cenas bem violentas mesmo ali, de herói morrendo e tal. Então, como é que será que eles vão trabalhar isso, né, dentro de uma animação? Eu espero muito que eles mandem ver ali, que eles não fiquem com dedinhos, sabe? Que eles não coloquem os pés no freio, né, Alanios? É, exatamente, sabe? Porque nos últimos ali, você pega, por exemplo, Justice League War of Apocalypse. Cara, ficou muito bom. Então, que seja dali pra frente. O plot é uma coisa sensacional, né, cara? Tipo, no primeiro momento, antes da solução, que é trazer a galera, né, pra tentar fazer frente ao Superman, a sensação que você tem de desespero é muito grande, né? Porque, de repente, o Superman se toca que se ele decidisse governar o mundo, nada disso teria acontecido. Então ele resolve fazer. Cara, imagina, quem assistiu The Boys? Eu ia comentar isso agora, mano. Imagina o Homelander, entendeu? É o que o Superman vira, cara. É praticamente o Homelander. O Homelander ainda, ele tem uma noção do que ele é. O Superman, não. O que torna o Superman mais perigoso ainda. Porque ele fica completamente cego por conta dos ideais dele. Então ele acha que o que ele tá fazendo é certo. Depois de tudo que acontece, né, Alanios? Ele cria uma noção na cabeça dele de que, tipo, todos os bandidos do mundo não merecem perdão. Não tem essa de cadeia nem nada disso, não. Tem que exterminar a galera toda mesmo, entendeu? E quem fica no caminho dele, inclusive da galera dos heróis, acaba pagando o pato também. Porque, cara, tem uma cena emblemática no jogo do Injustice Gods Among Us que eu me lembro aqui. Eu acho que quem morre é o Shazam. Acho que o Shazam vai contra as palavras do Super-Homem e tudo mais. E aí o Superman, mano, com um raio do olho dele, taca na cara do bicho assim, entendeu? Só que como esse jogo ele não tem sangue, não tem nada, a gente tem um vislumbre diferente da câmera assim e não tem melado indo pra lado nenhum.
nenhum. Agora imaginem se eles fizerem uma parada assim, nível sanguinário mesmo, como o Alanis comentou. Eu acho que não chega num nível de Mortal Kombat, mas quase. Seria da hora demais, cara, a gente ver um negócio desse, um Superman maluco desse, assim, assassinando dos seus também, pra poder impor a sua palavra, né, a sua posição. E aí a gente vendo esse merge de universos aí, cara, e vendo dois Super-Homem brigar, Alanis. É, eu fico curioso pra saber se eles vão ficar mais pro lado dos quadrinhos, porque a trama dentro dos quadrinhos é bem grande, ou se eles vão ficar mais pro lado do jogo. Se ficar pro lado do jogo, dá pra ter uma noção muito clara do que vem ali. Se ficar pro lado dos quadrinhos, cara, só quem leu a série inteira vai ter uma noção do que vem. E eu não li a série inteira, eu vi algumas coisas, eu sei mais pelo jogo e pelo primeiro capítulo, que foi a que eu li inteiro mesmo, né? Eu fico curioso pra saber qual é a rota que eles vão seguir, né? E talvez, o problema é até que ele faça um mestre dos dois ali, porque tem coisas no jogo que são respondidas no quadrinho, né? O jogo mesmo, a gente começa, inicia o jogo com a história começada já. Então, a gente não sabe o que aconteceu, a gente só sabe o caos, e aí vê lá o Batman interrogando o Coringa, e o Superman vê lá, putaço lá, e resolve tudo. Nos quadrinhos, não. Nos quadrinhos, a gente tem todo o momento anterior, toda a preparação. Todo o background, né? É, o Batman conversando com o Superman, percebendo que o Superman vai ser pai, percebe o batimento dele acelerado, tal, um monte de coisinha, sabe? Que vai vindo ali, até o Superman cair igual um patinho no plano do Coringa, né? E mostra ali como é que ele acaba matando a própria esposa e tal. Então tem tudo isso. Eu acho que eles devem abordar isso na animação sim, Alanis, pra poder criar o contexto, né? Porque no jogo, eu acho que muita gente já entendeu o que aconteceu só com aquelas poucas cenas, entendeu? Mas pra gente poder sentir o peso da perda do Super-Homem ainda mais na animação, eles devem contextualizar isso pra gente sim. E pra galera que fica em dúvida, pô, será que essa animação vai ser boa? Será que não vai ser e tudo mais? Lembrem-se de Scorpion's Revenge, que foi uma animação feita pela galera aí da Warner também, no ano passado, entendeu? É, por mais que algumas pessoas não tenham gostado em termos de roteiro, algumas coisas na animação não ficaram tão legais, por exemplo, uma Kitana da Vida, né, o design dela ali e tudo, mas eu acho que eles vão fazer muito mais pelo Injustice Gods Among Us, entendeu? Ainda mais que é da DC que tá envolvido os negócios ali, os caras não vão aceitar qualquer coisa, entende? Então eu acho que em termos de qualidade, nós consumidores aqui e fãs da DC, Injustice e tudo mais aí, ó, podemos ficar tranquilos, né, Alanis? E se você tem dúvida de alguma coisa, eu tenho duas recomendações. Uma é o que o Caio falou, o Scorpion's Revenge, e a outra, Liga da Justiça, War of Apocalypse, que é a Guerra de Apocalipse, vamos falar assim. É uma animação mais recente, se eu não me engano, da DC. Ali vocês vão ver o que dá pra vir, entendeu? Inclusive, eu preciso assistir, mano. Eu conheço, mas eu não assisti. É foda. Pois é, meus amigos. Então fica aí a recomendação. Inclusive, comentem aqui embaixo se vocês já assistiram esse longa animado aí. E o que vocês esperam desse longa animado do Injustice Gods Among Us? Isso levanta até uma perguntinha, né, Alanis? Porque a Warner, ela tá muito quieta esses tempos, né? Por conta das coisas que estão rolando. A gente já comentou em vídeo aqui, né? A fusão da AT&T com Discovery, que tá afetando a Warner, propriedades de games e tudo mais. E a NetherRealm também tá quietinha. E a gente sabe que o jogo foi feito pela NetherRealm, apesar dele ser da Warner e tudo mais, da DC. Então, será que isso daí são uma das grandes novidades que a gente pode esperar por parte até mesmo do Ed Boon, mano? Porque ele deve estar envolvido nesse projeto aí. E eu acho que vem mais coisa, cara, nesse meio. O futuro, ele é incerto, mas também pode ser promissor, meus amigos. Então, agora a gente quer saber de você aí, querido espectador que tá assistindo agora. Comente aqui embaixo o que vocês pensam sobre tudo isso que tá acontecendo. Sobre esse longa animado do Injustice aí, que deve ser oficializado muito em breve pra nós. Eles devem soltar esse trailer também. Obviamente, a gente vai trazer esse trailer no canal aqui pra vocês com react e comentários. Então, deixa aqui embaixo suas opiniões, a gente vai adorar ver. E não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Se eu dou uma olhada pra esquerda e direita de cada um de vocês, até mais. Fomos!